dia para você que está acompanhando a programação da TV Norte Boa Vista. Sejam todos muito bem-vindos a mais essa edição do Verdade no Ar. Comigo, Diego Santos, o gordinho da TV. E olha, hoje é 27 de maio, uma sexta-feira maravilhosa, meu povo. Graças a Deus, São Pedro deu uma trégua aqui para Roraima, né? E a gente amanheceu a sexta-feira sem chuvas. Choveu bastante na noite, mas hoje foi tranquilo, de amanheceu aí. Tá fazendo um solzinho mais ou menos, Percival, aqui na capital Boa Vista. Lembrando que hoje é sexta-feira, 27 de maio, dia do autônomo. E eu não posso deixar de parabenizar todos os autônomos do Brasil, do estado de Roraima e da nossa capital Boa Vista. Aqueles autônomos aí dos mais diversos segmentos, né, do comércio, como as nossas manicures, cabeleireiros, cabeleireiras, os profissionais da beleza, os motoristas de aplicativos, pedreiros, os carpinteiros, ainda aqueles marceneiros também, e por aí afora, diversos outros autônomos, né, os vendedores, os representantes comerciais, né, e muitos outros autônomos do Brasil, do estado de Roraima e da minha querida Boa Vista. Meus parabéns a todos vocês que fazem parte da economia do nosso Brasil, do nosso estado, da nossa capital. E olha, gente, esse 27 de maio maravilhoso, eu quero lembrar que nós já estamos transmitindo também pela rede mundial de computadores através do Facebook. É isso mesmo, TV Norte Boa Vista lá no Facebook. Você já pode acompanhar, já pode estar assistindo por lá. E hoje, especialmente hoje e a partir de hoje, nós estaremos transmitindo também pelo meu Facebook, o Facebook pessoal aqui do Gordinho. É isso mesmo. Então, para você que me acompanha lá no Facebook do Gordinho, é Diego Santos Roraima, Diego Santos no Facebook, você vai poder assistir também a nossa live. Então, você que já me segue lá no Facebook, já é meu amigo, acompanha lá a nossa live. Hoje está sendo transmitida no meu perfil. Acredito que a partir de amanhã, a partir de amanhã não, a partir de segunda, né? Amanhã é sábado, não tem programa. Nós provavelmente já estaremos transmitindo pela página também aqui do Gordinho lá no Facebook, tá bom? Procura lá no Facebook, passe a me seguir, passe a interagir conosco, a seguir também na página. Você que é meu amigo lá no perfil, pode seguir também na página, tá bom? Exatamente. E olha, para você... Você que é meu amigo do Instagram, pode, vá lá, me siga também lá no Facebook, tá? E pra você que não é amigo, pra você que ainda não me segue em nenhuma rede social, me procura, @ Diego Santos Roraima, por extenso, lá no Instagram, no Facebook, o Diego Santos, né? Normal. A partir de segunda-feira já vai ter card aqui na TV pra vocês estarem me seguindo, tá bom? E olha, fico muito feliz em interagir com nossos telespectadores, com vocês que trazem a matéria, que fazem a matéria, que fazem as denúncias, que me contam o que está acontecendo na rua, no bairro, no seu bairro, na sua cidade, na vicinal, aquela rua esburacada, aquela rua alagada, aquela rua sem saneamento, as almas cebosas que estão empreendendo no mundo do crime, né? A falta de iluminação pública, enfim, todos os problemas e mazelas do nosso estado, da nossa cidade, eu fico sabendo através de você. E aí a gente conversa, a gente bate um papo, a gente interage para que eu possa fazer esse jornalismo aqui sério, competente, levando seriedade e informações para os lares aqui do nosso estado. Meu muito obrigado a todos vocês, viu? E falando em rede social, bora conversar com o nosso público? Bora ver como é que tá o povo lá na nossa live aqui no Facebook. Bota na tela. Olha, Luiz Alberto Marques Hernandes dizendo, eu fui o primeiro, né? Fui o primeiro. Manda um abraço. Parabéns, você me supera na gordura. Ah, fala sério, cara. Né? Pô, não dá pra falar só que eu sou o gordinho da TV, mas, Luiz Alberto. Sou muito seu fã. Obrigado, meu amigo. Muito obrigado pelo carinho. Hilary Moraes. Bom dia, Diego. Manda um abraço pro sargento Fábio José e pro Demetrio, que estão lhe acompanhando na live. Grande abraço pro sargento Fábio, que eu conheci ontem. Parceirão, amigo, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência. Pro Demetrio também, meu irmão, muito grato pelo carinho, audiência de vocês. Compartilhem a live.
falem para os amigos, contem para todo mundo. Olha, o Gordinho já está transmitindo aqui, tanto no perfil dele quanto no perfil da TV. Tem um botãozinho aí, compartilhar. Você aperta no botãozinho compartilhar, copia o link, pode enviar nos grupos de WhatsApp, pode enviar para a família, para os amigos, para todo mundo, tá bom? E olha, Flavinho Lima... Não, Jordão Barbosa. João Barbosa. Bom dia, Gordinho. Não entendi. É Gordinho da Saveiro? Não, meu amigo. Pelo amor de Deus, pare com isso, rapaz. Que Gordinho da Saveiro é o Gordinho da TV, tá bom? É o Gordinho da TV, ok? E olha, Flavinho Lima. Bom dia, Diego Santos. Estou acompanhando aqui na comunidade do Contão, município de Pacaraima. Manda um alô aqui pra nós, no Contão. Um abraço. Um abraço. Um beijo, um abraço apertado para todo mundo da comunidade do Contão, pessoal do PA Nova Amazônia, também um abraço do Gordo, para você que está na Vicinal, aqui pro lado do Cantar, lado de Mucajaí, Rorainópolis, Caracaraí, Caroebe, para todas as vicinais, para todas as comunidades do estado de Roraima. Meu muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência de vocês. Compartilhem a live para que a gente possa chegar no maior número de pessoas possíveis, tá bom? Meu muito obrigado. Olha, tem aí o Adriano Ronaldo, manda um abraço para Edilene, minha gata linda. Tá certo, Adriano. O Adriano aí mandando um abraço para Edilene, a gata dele, né? Lenise Hermer, bom dia, fofucho. Não perco um dia seu programa. É 10. Parabéns. Obrigado, Lenise. Beijo do Gordo pra você. Muito obrigado, beijo, né? Beijo do Gordo. Olha, Elielson Rodrigues Lima. Boa tarde, meu amigo Diego. É o Elielson aqui do bairro Nova Vida. Manda um alô pra minha esposa Cristina e meu filho Emanuel. E também manda um abraço pra minha cunhada Franciele no bairro Nova Vida. Estou com você. Muito obrigado, amigo. Obrigado pelo carinho, pela audiência e tá dado um abraço a todos. O Assis Souza. Manda um abraço pra Sabrina. Tá aí, Sabrina, um abraço do Assis. Elielson Rodrigues Lima, a minha cunhada mora no Manaíra, tá certo, a cunhada dele, que é a Franciele, tá lá no Manaíra. Obrigado pelo carinho, grato pela audiência também, tá bom? Emanuele Lima, oi, estou em Florianópolis e sempre acompanho o programa. Em breve, chego em Boa Vista para curtir o Arraial, o maior Arraial da Amazônia. Beijão, boa tarde. Emanuele, muito obrigado pelo seu carinho. Você não sabe o quanto é gratificante para mim, Diego Santos, o Gordinho da TV, para a Andréia Cruz, nossa diretora, para toda a equipe, para o Júnior Santos, para o Namã, para Débora Cavalcante, para a Mulher Gato, para o Jonathan, nosso câmera, para toda a equipe da TV Norte Boa Vista, saber que nós estamos chegando em Florianópolis, que nós temos o seu carinho, a sua audiência, que você prestigia, que você confia no nosso trabalho e a gente está levando informações até aí, tá bom? Muito obrigado pelo carinho, pela audiência e quando você chegar em Roraima, procure a TV Norte, venha conhecer a gente, tá bom? Beijo do Gordo, muito obrigado. E olha, tem também a Darlene Lima, boa tarde, amigos. Você feliz, boa tarde, amigos, você feliz. Bom, tá bom, tá aí, Darlene, obrigado, beijo. Elielton Santos Barbosa, bom dia. Eles não olhar pra si só porque você é gordo. Nada, eu sou o Gordinho da TV, não tem problema não, tá tudo certo. A Jordenise Pires. Bom dia, Gordinho. Seu programa é 10. Obrigado, meu amor. E Anelis Teressen. Oi, bom dia. Ana Vir. Sexta ensolarada. Amém. Bom dia. Tá muito lindo hoje. Aliás, todo dia, né? Obrigado, Ana. Ana, que é sempre nossa telespectadora. Maravilhosa. Um beijo. Théo Almeida. Bom dia, Diego. Você assistiu o filme Free Willy? Rapaz, Théo, olha, Théo, eu vou te encontrar no meio da rua, viu, Théo? Eu vou te encontrar no meio da rua, viu, seu sacana? Você saiu da casa, né? Agora tá só me sacaneando por aí. Olha, uma hora eu te pego no meio da rua. Grande Théo Almeida, parceiro, amigo. Vamos falar aí, com um abraço aí pro Théo, que tá na Operação Acolhida. Um beijo, um abraço, um carinho todo especial pra todo mundo da Operação Acolhida. Muito obrigado pelo carinho de vocês aí, tá bom? Grande Théo Almeida, olha... Cadê nossas mensagens do Zap, né? Oi, boa tarde. Eu queria pedir que a prefeitura providencie tirar um entulho de frente da minha casa. Eles falaram que não foi, mas temos provas. E esse lixo já vai fazer 2 meses e já não tem mais. Olha, lamentável a situação. Tá aí, prefeitura. Você tem que mandar um endereço, querida. Manda um endereço, bairro, tudo certinho, né? A gente manda lá pra prefeitura, a gente tenta, né? Vamos tentar. Oi, Gordinho, bom dia. Estou assistindo aqui do Cruviana. Te assisto todo dia. Obrigado, 0794.
Beijo pra você e pra todo mundo do Cru Viana, viu? Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Vamos lá. Você se parece com isso. Foi ontem, né? 9. Hoje mandou só um 9. E você se parece com isso. Rapaz, um cara desse, olha. Um cara que disse que eu pareço com esse botijão, eu vou te falar o que que é. Com certeza a namorada dele me acha lindo, né? Ou a esposa, né? E aí ele fica despeitado. Normal, não tem problema não, viu, querido? Fica tranquilo, tá bom? Pode me chamar, eu sou o gordinho da TV mesmo, não tem problema não. Vamos lá. Vamos seguindo com as mensagens, vamos. Bom dia, meu faixa. Mandou alô pro Galeguinho da Alternativa. Tamo junto, Galeguinho. Galeguinho, tem que dizer pro patrão abrir a mão, Galeguinho. O patrão aí, o dono da Alternativa, é uma bicha amarrada da moléstia. Camarada, meu amigo, consegue atravessar o Rio Branco com sal de Andros na mão, que é pó. Não quer fazer um mechanzinho aqui na TV Norte? Só quer jabá, né? Todo dia tem jabá da Alternativa. Eu não vou mais ler a mensagem dos meninos lá da Alternativa, não. Quer jabá de graça, né? Bom dia, bom trabalho pra você também, bora. Mais uma mensagem, né, antes de chamar. Bom dia, gordinho. Estamos acompanhando o seu programa aqui do sítio, próximo do Água Boa. SRN, a Alessandra Souza. Alessandra, beijo do gordo pra você. Muito obrigado pelo carinho de vocês aí no sítio. Todo mundo também do Água Boa, muito obrigado. Bora de matéria, vamos trazer informação pro povo, bora. Olha, gente, lembrando, hoje especial a gente está transmitindo na rede social do gordo. Tem a TV Norte Boa Vista e tem o perfil do Diego Santos, tá bom? E olha, planos de saúde sofrem reajuste de 15% em todo o país. É isso mesmo. E olha, polícia prende idoso com mais de 3 toneladas de cassiterita, meu amigo. E câmeras de segurança flagram assalto em plena luz do dia. Isso aconteceu no bairro Pintolândia. E homem é preso após ameaçar pessoas com um simulacro de arma de fogo. Isso aconteceu no bairro Santa Teresa. Tem tudo isso e muito mais no Verdade No Ar de hoje comigo, Diego Santos. Vai, mulher gato! Olha, uma mulher morreu em um capotamento na BR-174, na altura do município de Caracaraí. Ela seguia para Boa Vista e, lamentavelmente, com esse capotamento, ela veio a óbito. Bota a matéria que eu quero ver. Segundo informações, a vítima era responsável pelo censo em Caracaraí. Ela teria vindo para Boa Vista e estava retornando para o município no momento do acidente, quando houve o capotamento. Segundo informações, os buracos na BR teriam ocasionado esse acidente. Essa servidora do IBGE era responsável pelo censo 2022 no município de Caracaraí. Olha, gente, que situação lamentável, né? Meus sentimentos aos familiares dessa senhora. Trabalhava no IBGE, era responsável pelo censo no município de Caracaraí. E acabou se acidentando aí na BR-174, veio a óbito. Meus sentimentos a todos os familiares, meus sentimentos a todos os colaboradores, né, do IBGE, desse momento de perda aí dessa colega de trabalho. Meus sentimentos ao povo de Mucajaí, que provavelmente a conhecem também. Meus sentimentos aos familiares de verdade. Que Deus, nosso grande arquiteto do universo, possa receber em luz, né? É triste essa situação. E fico alerta, mais uma vez, principalmente hoje, sexta-feira, final de semana aí, batendo na porta, né? Para você que vai fazer uso das nossas BRs, das nossas RRs, período de chuva, alagamento, né? Verifique seu carro, se o pneu está tudo normal. Se você precisa realmente ir no sítio, na chácara, ou sair, pegar a BR, vá com muita responsabilidade, tá bom, meu amigo? Muita responsabilidade. E olha, um homem foi preso pelos guerreiros da Polícia Militar no bairro Liberdade no fim da tarde de ontem, após roubar o celular do próprio irmão. Entenda essa história agora na tela. Os agentes da Polícia Militar foram acionados para atender a uma ocorrência de furto de celular no bairro Liberdade. Segundo informações, esse homem que você vê nas imagens tinha furtado algumas peças de roupas, além do celular de seu irmão. Na chegada dos policiais, os agentes encontraram um sujeito amarrado de bruços e com o rosto machucado. Após exame realizado no Hospital Geral de Roraima, o homem foi conduzido ao 5º Distrito Policial para tomada de medidas cabíveis. Parabéns aos guerreiros, né?
da Polícia Militar. Parabéns aos guerreiros. E olha, gente, que ceboseira, né? O cara vai roubar o próprio irmão, roubar a roupa, roubar o celular do próprio irmão. Que é isso, meu amigo? Que burro, tá zero pra ele. Que burro, né, meu irmão? Que cabra velho ceboso, né? Roubar o próprio irmão. E aí, você que tá me assistindo, seu irmão vai até sua casa roubar sua roupa. O que é que você faz, meu amigo? Tem que dar umas taubadas nele, né? Ah, rapaz, eu tô falando. Grande Daniel passando por aqui, o nosso master ultra top, né? DJ também, passando aqui pelo meu estúdio. E olha, gente, um homem é preso após ameaçar pessoas com um simulacro de arma de fogo. Tudo isso aconteceu também na noite de ontem, só que agora no bairro Santa Teresa. Bota a matéria na tela. Segundo informações, uma testemunha acionou a guarnição após ver esse homem que você vê nas imagens ameaçando algumas pessoas com um simulacro de arma de fogo. Na chegada da guarnição, o homem tentou empreender fuga para dentro de sua residência, mas foi detido pela guarnição. O suspeito foi algemado e encaminhado ao 5º Distrito Policial para tomada de medidas cabíveis. Olha, gente, os guerreiros do 2º Batalhão de Polícia Militar, né? Tiveram trabalho ontem, né? Trabalham todo dia, mas ontem parece que foi um dia mais agitado para os guerreiros lá do 2º Batalhão, né? Grandes guerreiros lá do 2º Batalhão, um abraço do gordo para vocês. Estão sempre aí atentos nas ruas aqui da nossa capital, tirando de circulação os vagabundos, né? E olha, aí tava com um simulacro de arma de fogo, queria ser o bichão, tava metendo doido lá, metendo louco no meio da rua. Eu sou o bichão, tô armado. Olha aí, simulacro de arma de fogo. Volta a imagem lá do simulacro, mulher gato. Volta a imagem do simulacro. É um cabra velho muito sem vergonha, né? Andando com seu... querendo plantar o louco lá. Vê se pode uma coisa dessa. Mas os guerreiros tiraram ele de circulação bem rapidinho. Vamos falar dos meus parceiros da Ativix, bora? Bora falar de Ativix e suplemento alimentar. É o que há de melhor hoje no mercado, meu amigo, para você voltar a ter qualidade de vida. O Ativix, como eu já falei, é um suplemento alimentar. Porém, é um suplemento de fórmula premium. Suplemento alimentar de fórmula premium. Altíssima qualidade, o que há de melhor no mercado, o que há de mais moderno em suplemento alimentar, em fórmulas de suplementação alimentar, você encontra com o Ativix, tá bom? E olha, Ativix, ele vai te auxiliar na artrite, artrose, osteoporose, cãibras, dores musculares, dores nas articulações. Você que está sofrendo ainda com triglicerídeos, colesterol alto, está sofrendo aí com diabetes, pressão alta, dores de cabeça, meu amigo, cabe o sofrimento, passe a tomar Ativix. E olha, é fácil, é prático, é só você ligar 981-12-0305, peça o seu. Você vai tomar um comprimido antes do almoço e um comprimido antes do jantar. São 2 comprimidos ao dia para você voltar a ter qualidade de vida, tá bom? Ativix, suplemento alimentar. Eu indico, eu tomo todos os dias o Ativix, suplemento alimentar. Tá bom? 981-12-0305. 981-12-0305. Pode rodar, mulher gato. Chegou o Ativix Suplemento Alimentar. Com ele acabaram seus problemas. É o fim das cãibras, dores musculares, artrite, artrose, dores nas articulações, dor de cabeça, pressão alta, triglicerídeos, colesterol alto, tá sofrendo com diabetes. Não fique parado, sentindo mal-estar ou dores. Ligue agora e peça o seu 981-12-0305. 981-12-0305. Ativix Suplemento Alimentar. Ativix suplemento alimentar, gente, como eu falei, suplemento de fórmula premium. Olha, para você que toma medicação, faz uso de algum medicamento e você tem dúvida se pode tomar Ativix, você pode. Ativix não é medicamento, Ativix é um suplemento alimentar, você pode tomar com qualquer medicação. Diego, eu faço uso de medicamento para o meu colesterol, para o meu triglicerídeos, para a minha diabetes, para o meu coração, para a pressão alta, para o fígado, para o rim. Eu posso tomar Ativix? Pode. Pode tomar Ativix sem problema, ele é um suplemento alimentar. Ligue e peça o seu, você não paga taxa de entrega. Tá? O Ativix vai te devolver a qualidade de vida. Confia no gordo, pode pedir. E eu vou fazer o dever de casa todo dia. Eu tomo o meu aqui, você toma o seu aí. E hoje quem vai trazer o Ativix, sexta-feira, ela veio toda linda, toda maravilhosa aqui pra TV Norte Boa Vista, né? Daqui ela já disse, hoje eu vou pro crime. Saio da TV Norte e já vou parar ali pela Ville Roy, em algum lugar por ali, confraternizar com as amigas.
que é hoje que bom, eu tô né? Bom, pelo menos foi o que ela falou antes do programa pra mim, tá, gente? Ela, mulher gato, venha pra cá, minha linda. Olha, gente, hoje ela veio, ela tá que tá. Ela tá que tá, ela tá que tá. E a mulher gato? Mulher gato, você tá tomando Ativix todo dia também? É claro. Todo dia, olha aí, ó, todo dia tomando o Ativix, suplemento alimentar, meu amigo. Ligue e peça o seu, 981-12-0305. Ativix, suplemento alimentar. É só você ligar e pedir o seu, tá bom? E olha, tá aqui o meu, já tô com o meu aqui na mão. Tá aqui meu comprimidozinho, minha cápsula. Tá, vamos lá? Me dê, papai. Obrigado, mulher gato. Aí, gente, a Ativix suplemento alimentar. É fantástico, viu, gente? Vou falar pra vocês, você melhora bastante, viu? Qualidade de vida fica, ó, Lady Laura. E olha, um homem furta capacete de uma academia que fica localizada no bairro Olímpico. E câmeras de segurança registraram o furto. Olha as imagens aqui na tela desse ceboso. Camarada foi pra academia malhar, ou a mulher, quem sabe, né? Parou a motocicleta e deixou o capacete lá. O caba vem, como não quer nada. O capacete tá bem aqui, ó, gente, pendurado, ó. Tá aqui o capacete, ó, pendurado. Aí o malandro vem, dá uma olhadinha, rumo dele. Celularzinho aqui no ouvido e paz e blows, ó. Pega o capacete, ó. E mete o pé. Caba, véi, ceboso, rouba um capacete. Malandra, malandro, mané, mané. Vê se pega um vagabundo desse, tem que quebrar o capacete no lombo dele, né? Quebrar o capacete no lombo dele. Olha, gente, eu nem na academia, nem capacete agora, porque o povo pode mais dar bobeira, né? Não pode mais dar bobeira num capacete, meu amigo. Pelo amor de Deus. Olha, eu vou pro intervalo comercial, daqui a pouco eu tô de volta. Evopt, vupt, vai, mulher gato. Voltamos, meu povo, são exatamente 11 horas e 57 minutos aqui na capital Boa Vista.
Para você que está chegando agora, muito obrigado pelo seu carinho, grato pela sua audiência. Lembrando que hoje nós estamos transmitindo também a nossa live pelo Facebook da TV Norte Boa Vista, TV Norte Boa Vista, e pelo perfil aqui do Gordinho, lá Diego Santos. Procura lá no Facebook Diego Santos e lá também está sendo transmitido a live do Verdade no Ar, tá bom? Todos os dias a partir de hoje. E também também você pode me seguir através do arroba Diego Santos Roraima lá no Instagram, arroba Diego Santos Roraima, para você me seguir, acompanhar, conversar, interagir, mandar mensagem, né, fazer denúncia, sugerir uma pauta pro Gordinho, tá bom? E olha, câmeras de segurança flagram furto de mesas e cadeiras de um comércio no centro da capital Boa Vista. Vamos ver a matéria agora aqui na tela. Segundo informações, o crime ocorreu no início da noite de ontem. Câmeras de segurança flagraram o momento em que o sujeito caminha tranquilamente pela rua Pedro Rodrigues, no centro da capital, depois de roubar as mesas de um estabelecimento comercial nas proximidades. Ainda segundo informações de testemunhas disponibilizadas à nossa equipe de reportagem, o suspeito ainda não foi preso. Rapaz, vou te falar, né? O cara roubou o irmão ainda agora. O outro tá roubando roupa e celular do irmão. Esse tá roubando cadeira. Meu amigo, é muita alma cebosa no mercado hoje. Nem pros guerreiros da PM passar na hora. Mas na horita, filho, passar por lá, dá-lhe umas tabacadas nas orelhas de um peste desse. Oh, meu Deus. Aí tu imagina, o camarada tem um restaurante, uma lanchonete no centro da cidade. Trabalha de sol a sol. De sol a sol, meu amigo, ali na beira da chapa, ou fazendo a comida, ou... Meu amigo, rala pra comprar um negócio da cadeira, da mesa, pra dar um conforto pro cliente, um atendimentozinho melhor, pra dar uma ajeitada no estabelecimento. Aí vem uma peste dessa, ceboso, filho do capiroto. Gente boa! Roubar, levar. Meu amigo, eu vou te falar, Ed, o cabo vai ficar muito zangado. É pro camarada ficar zangado. Aí o empresário pega uma praga dessa, dá-lhe uma verdadeira surra, que é o que ele merece. Mas uma ataca boa. Mas ataca, menino. Ainda vai preso. E olha, de novo agora, de novo câmeras de segurança flagram. Dessa vez um assalto em plena luz do dia. Só que agora no bairro Pintolândia. Olha como foi. Mesmo ainda de dia, a mulher para a motocicleta em frente à residência e logo em seguida é assaltada. As imagens capturadas pelas câmeras de segurança de uma residência do outro lado da rua mostram um elemento caminhando pela via. Ele gesticula para a vítima, se aproxima e anuncia o assalto. A mulher, desesperada, entrega o veículo e sai correndo com o capacete na mão. Logo em seguida, o criminoso leva a motocicleta bis vermelha. Veja que ele sai com destino ignorado. O assaltante, até o momento, não foi localizado. Mas eu vou te falar, olha. Imagina. Mulher provavelmente vindo do trabalho, né? Olha aí. Aí pergunta. Pergunta se um peste desse merece morrer? Depois diz que eu falo demais. Ei, meu amigo. Vamos falar dos meus parceiros da Esguário, bora? Esguário, gente, esse parceiro maravilhoso aqui no Verdade no Ar. Mas você já conhece há muito tempo, é Esguário. Quer encontrar tudo em um só lugar? Então vá ao Home Center Esguário mais perto de você. Encontre tudo para a sua casa, para a sua empresa e para a sua obra. As melhores marcas e a maior variedade de modelo. Os menores preços. Coisas de um Home Center, coisas do seu Home Center Esguário. E você já sabe, todos os caminhos levam a Esguário, a loja mais completa e com maior variedade, além de um estacionamento totalmente coberto. Esguário Home Center, Avenida Glaico de Paiva, número 2009, no bairro São Vicente. Tá aí, gente, a Esguário Home Center. Ao chegar lá, diga que se viu a propaganda aqui no Verdade no Ar, aqui no SBT, com o Gordinho da TV, tá bom? E olha, a polícia prendeu na madrugada de ontem 2 idosos. É isso mesmo, gente. Eu falei 2 idosos. O quê? É. Adivinha o que eles estavam fazendo? Estavam transportando 3 toneladas de cassiterita. Isso tudo aconteceu nas proximidades do anel viário.
Segundo informações, o minério seria vendido a R$1 o quilo. O nosso repórter Namã Mourão traz as informações. Exatamente isso, Diego. Bom dia para você e a todos. Os policiais avistaram 3 veículos fazendo a escolta de um micro-ônibus que chamou a atenção dos policiais, que devido ao peso do minério fazia um tráfego pesado nas proximidades do anel viário. No momento da abordagem, os policiais encontraram alguns sacos contendo minério aparentando ser cassiterita. Segundo informações, o idoso afirmou que o mineral era proveniente de garimpos da região do Boqueirão. Na sede da Polícia Federal, durante a checagem do material apreendido, foram contabilizados 61 sacos contendo minério. O idoso também informou à guarnição da Cipitur que o minério seria vendido a R$1 na chegada à Boa Vista e que o proprietário o havia contratado para fazer o transporte até a capital. Os envolvidos e também o minério apreendido foram encaminhados à sede da Polícia Federal para tomada de medidas cabíveis. Diego, eu volto com você no estúdio. Obrigado, grande Namã Mourão, pelas informações aí. Olha, a gente tá aí, né? A cassiterita que agora eu acho que tá sendo mais disputada do que o próprio ouro, né? É a cassiterita hoje em dia. E 2 idosos aí foram presos nessa apreensão de cassiterita. Olha, um homem foi preso agora no município de Alto Alegre, suspeito de estuprar a própria sobrinha de 13 anos de idade. Olha a matéria na tela com a Débora Cavalcante. Olá, Diego, bom dia a todos os telespectadores do Verdade no Ar. Esse crime chamou bastante a atenção dos moradores do município de Alto Alegre. Segundo informações, a Polícia Civil já estava investigando ele após denúncia do estupro de vulnerável. A prisão de DSA, de 38 anos, acusado de estuprar a própria sobrinha de 13 anos, ocorreu nesta quinta-feira. De acordo com o delegado titular do município de Alto Alegre, o crime ocorreu há 2 meses na zona rural do município. Após investigações e também diante das provas dos fatos, foi representada a prisão preventiva do acusado e após a manifestação favorável do decreto, o Ministério Público então deferiu o pedido e decretou a prisão preventiva do acusado. A vítima de 13 anos teve que passar por procedimentos médicos e está se restabelecendo. O acusado negou o envolvimento no crime. Diego, eu volto com você no estúdio. Obrigado, minha amiga Débora Cavalcante, pelas informações. Parabéns aos guerreiros aqui da Polícia Civil do município, daquele município de Alto Alegre. Parabéns a vocês aí, guerreiros civis aí do município de Alto Alegre, sempre atentos, né? E tirando de circulação essa alma não cebosa, essa alma maldita, alma do cão. Isso é uma alma do cão. A tentar cutucar, mexer numa criança, 13 anos, olha, isso é uma alma do cão. De verdade. Vamos falar de rede social? Põe na tela pra gente, mulegado. Traz aqui para a tela nosso Facebook, vamos ver como é que está o povo aí interagindo lá no Facebook. Peço que compartilhem. Minha irmã foi assaltada pela manhã no bairro Pitolândia, motocicleta NAO4D29. É aquele caso que eu mostrei agora há pouco, tá, gente? É aquele caso que eu mostrei agora há pouco. Se você ver, avistar, souber, tiver o paradeiro dessa motocicleta vermelha aí, placa NAO4D, de dado, de Diego, e final 29, entre em contato aí com os guerreiros pelo 190, tá bom? Vamos lá, vamos trazer as mensagens do nosso Facebook. Irene, bom dia, gordinho da TV, gostei do look. Muito obrigado, Irene, beijo do gordo pra você. Aldenor BT Pereira, bom dia, meu amigo gordinho. Ótima sexta-feira, que Deus dê uma chuva de bênçãos para você e sua família. SOS Escola Buritis, reforma já, manda um abraço para todos do bairro Buritis, mano. Forte abraço. Muito obrigado. Josrael Souza, mandando aí um amenzinho aí a nossa bandeira, a bandeira da nação brasileira, né? Suelen Silveira, bom dia, gordinho. Estamos ligado no teu programa maravilhoso. Beijão, tenha um bom dia. Obrigado, Suelen. Sueli Nascimento, bom dia. Um beijo para minha esposa Sueli Nascimento no Senador Hélio Campos. Meu amigo Paulo Dantas, meu amigo gordinho, tá parecendo o repolho.
olha, com esse blazer. Rapaz, grande Paulo Dantas, que fala lá do estado do Amazonas, da minha cidade natal, Manacapuru. Né? Um abraço, Paulo, muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Everson Barbosa, bom dia, meu amigo Diego, bom dia. Bom dia a todos vocês do Verdade no Ar. Eli Lima, boa tarde, Anel de Saturno. Pelo amor de Deus, começou a sacanagem. Será que as prestadoras de internet do estado irão descontar do boleto os dias que a internet não funcionou no estado? É um tal de fibra que só vive quebrando. Olha ali, eu já disse, essa fibra aqui de Roraima, ela é que nem peixe, toda ticada, né? Ela quebra toda semana e nós tivemos matéria essa semana com a diretora do Procon falando sobre esse desconto na fatura das operadoras de internet, tá? Você pode solicitar o desconto, deve solicitar o desconto e eles são obrigados a lhe fornecer o desconto. Tivemos matéria essa semana com a diretora do Procon falando sobre isso, tá bom? E olha, vamos lá. Sara Costa, bom dia, gordinho do meu coração. Passando para desejar uma tarde para todos vocês. Desejar uma boa tarde para todos vocês. Manda um abraço pro pessoal do Santa Luzia e para mim também. Ô, Sara, olha, para você, um beijo. E pro povo do Santa Luzia, um outro beijo. Muito obrigado pelo carinho e grato pela audiência, tá bom? Olha, Helena Silva, boa tarde, Diego. Tudo de bom para você nessa sexta-feira. Manda um abraço para mim do seu tamanho. Bela Vista sem água. Lamentável a situação do Bela Vista. Dona Helena, um abraço gigantesco para a senhora do meu tamanho. Muito obrigado pelo carinho, tá bom? Olha, senhorita Almeida AD Rosa, manda um alô aqui para nós no Residencial Nova Esperança. E hoje estou completando 31 aninhos. Parabéns para mim, Diego. Parabéns, Almeida. Toca os parabéns para ela. Que Deus abençoe você e que envie para sua casa uma mala recheada com muita saúde, viu, minha querida? Saúde e vida longa, viu? E olha, Maxilene Melo da Silva Monteiro. Boa tarde, Diego. Abraço. Um abraço para você. Meu amigo Janelto Mota, sempre mandando mensagem também, acompanhando. Bom dia, meu amigo Diego. Um alô aqui para nós no bairro Caranã. Júlio Júnior. Boa tarde, meu amigo Diego Santos. Um excelente final de semana para todos nós. Tô curtindo o seu programa aqui do Distrito Industrial. Muito obrigado, querido. Minha amiga Daiane Navesgama. Boa tarde, Diego Santos. Mandei zap aí no programa. Rua Natan Alves de Brito, Alvorada. Moradores, casas invadidas. Dá para você passar lá, filmar e cobrar o prefeito. Mandei vídeo da casa alagada. Olha aí, o Júnior, o meu amigo está na direção do programa aí, Júnior. Vamos passar aí um e-mail para a prefeitura, tá? Cobrando aqui, tá? A solução para essa rua aqui. É Rua Alves, né? Rua Natan Alves de Brito, no bairro Alvorada, tá, Júnior? Agradeço aí, o Júnior que está no comando da nave espacial hoje. Thaís Lima, boa tarde, Balão de Arraial. Ô, Thaís, Balão de Arraial foi pesado, né? Dava para ser o gordinho da TV, né? Agora, Cremosinho Chavosu, seu filho de uma... tá achando que vai escapar do quê? Vamos lá, vamos por parte, calma aí. Vamos por parte, parou tudo aí. Primeiro, vamos por etapa. Filho de uma... Esse palavrão que você falou, pode fechar a câmera, meu câmera. Esse palavrão que você falou é a sua, é você, tá bom? Vamos por etapa. Respeite a senhora, minhas duas mamães, que são maravilhosas, tá? E o filho é você. Não, não, é para fechar aqui, não é para fechar em mim, não. É aqui, tá? E eu vou escapar do quê? Pode botar no ar. É escapar do quê, tá? Rapaz, eu não estou dizendo. Manda um abraço para dona Marilene do bairro Nova Cidade. O Assis Souza está dado. Cremosinho, eu sei onde tu mora. Vou calar tua boca. Você está me ameaçando, filho? Jura? Você está me ameaçando, pai? Cai dentro, bebê. Deixa eu falar para você. Eu trabalho na Rua Zacarias Mendes Ribeiro, número 914, aqui no SBT. Eu ando numa caminhoneta prata. Eu não sei a placa de cabeça. Cai dentro, vem pra cá. Isso vai prejudicar o Venha pra cá. E eu vou dizer onde eu moro pra você. Moro no São Francisco, na Rua Chico Lira. Vem dentro, cai dentro. Agora não erra, porque se você errar, eu não vou te errar. Tá bom? Pode vir, eu não tenho medo de ameaça não, pai. Venha pra cá, venha. Vou continuar denunciando. Pode baixar de novo aí, produção. Quero ver. Tá achando que... Ah, eu...
tô dizendo, olha, você quer me ameaçar, acha que eu tenho medo. Isso é da onde? Ou é dos calcinha vermelha, ou é dos porcos, cachorros e cavalos? Ou é alguém que eu denunciei? Vem dentro, pai, não tem problema não. Que burro, dá zero pra ele. Rapaz, eu não tô dizendo, é cada uma. Manda um abraço pra dona Marilene no bairro Nova Cidade. Não, Jalim, vai calar minha boca. Vem calar minha boca, vem. Eu resolvo com você do jeito que você quiser, filho. No braço, na bala, do jeito que você quiser, não tem problema não. Diego Santos, meu nobre, convide meu amigo Denis Resplandes pra tocar um forró no quadro de toda sexta-feira. O cabra é brabo no teclado. Forte abraço. Produção, ô Thales, manda informações aí do artista, né? Mande informações aí que a produção entra em contato com ele, com certeza. O espaço é pra isso, tá? É o 981-27-0255, tá? É Lohemar Brito. Manda um alô para minha família. Estamos lhe assistindo de Mucajaí. Um abraço e um beijo para sua família. Muito obrigado a todos do município de Mucajaí. Muito obrigado pelo carinho de vocês nesse município maravilhoso, tá bom? E olha, Flavinho Lima, me adiciona no grupo do WhatsApp, Diego. Não adiciona. Flavinho, você precisa escanear esse QR Codezinho que está aparecendo aqui no canto da tela, tá? Eu não consigo adicionar ninguém. Você tem que escanear para entrar, tá? A mulher gato vai colocar o QR Code aí pra você. Luiz Afonso, ei, gordinho, se quiser programar todos os dias, mande. Se quiser, programa todos os dias, mande um salve pro Samuel Linhares. Tá aí, um abraço pro Samuel Linhares, tá bom? Muito obrigado. Laila Dantas, boa tarde, manda um abraço pra minha família, um abraço pra família da Laila. Thales Braga, mexeu, gordinho? E mexe com todos os seus telespectadores. Rapaz, o cara tá me ameaçando, acho que eu tenho medo, meu amigo. Se eu tivesse medo, eu não me olhava no espelho, pai. E do lado da minha cama eu tenho de 2 metros de altura por 1,30 assim, de largura. Pense num diacho feio que eu vejo todo dia, sou eu acordando. Acho que eu tenho medo. Cai dentro, pai. Eu gosto é assim. É isso, meu filho, confusão só presta grande. Manda uma música especial para o garoto Catedral. Tá, vamos pedir aí uma música especial, Osmarzinho Anacleto. Lidiane Silva, bom dia, gordinho mais lindo da TV Norte, curtindo você aqui no bairro Caranã. Admiro muito você. Muito obrigado, Lidiane. Um beijo. Beijo do gordo pra você. Tenho muitos telespectadores no Caranã. Fico muito feliz. Cremosinho, tenho uma balinha preparada pra você. Filho, faz o seguinte. Fecha aqui em mim agora. Pegou a mensagem? Pegou a mensagem, câmera? Fechou na mensagem? Filho, arranja umas 10. Vem até os dentes, pai. Pode vir. Cai dentro. Tô te esperando. Zacarias Mendes Ribeiro, número 914, bairro Paraviana. 1h15, eu vou estar no portão. 1h15, hoje. Tá bom? Vem. Pode vir. Não tem problema, não. Vem. Tá? Bora ver quem cai primeiro. Venha mesmo. Vá pra casa do chapéu, rapaz. Manda um abraço pro meu amigo Rodrigo Salles, para o Zé Aroldo da Catedral, o Ismaelzinho Anacleto. Fique esperto. Rapaz, meu amigo, ele vai continuar, né? Produção, deixa rolar, tá? Não tem problema, não. Eu não tenho medo, não. Bruno Santos, fala, gordinho, seu programa é top. Assistindo seu programa do Calmé. Muito obrigado, Bruno. Um abraço pra você aí no Calmé. Muito obrigado pelo carinho e grato pela audiência. Tá bom? Muito obrigado pelo carinho e grato pela audiência. Licínio Pereira. Boa tarde, gordinho. Com sua visita aumentou minhas vendas do espetinho. Meus amigos queria lhe conhecer. Só que eles chegaram tarde. Um abraço. Manda um alô para nós, Railane e Licínio. Valeu, abraço. Grande Licínio, eu tive o prazer de ir nesse churrasquinho lá no... tive o prazer de ir nesse churrasquinho. É o bairro ali, eu acho que é Asa Branca, né? Tive por lá, ele e a esposa trabalham juntos, um casal lindo que vai vencer, porque um casal unido vence, viu, meu amigo? E olha, faça o seguinte, reúna e só ligue. Ó, gordinho, dá uma chegada aqui com nós aqui, que eu tenho o maior prazer de chegar aí, conversar com todo mundo e bater papo. Você já viu como é que eu sou? Comigo é simplicidade total, não tem lero-lero comigo, tá bom? E muito obrigado pelo carinho de vocês, de verdade. E olha, eu vou pro intervalo comercial, um beijo do gordo e cremosinho, cai dentro que eu tô te esperando, irmão. Vem fervendo daí que daqui o negócio volta borbulhando, tá, papai? Pode ir pro intervalo comercial, mulher gato.
Voltei, meu povo, são 12 horas e 19 minutos aqui na capital Boa Vista. Para você que está chegando agora, muito obrigado pelo seu carinho, grato pela sua audiência. Para você que está acompanhando a nossa live na TV Norte Boa Vista, muito obrigado pelo carinho também, grato pela sua audiência. Não deixa de compartilhar a live, bota no grupo da família, grita para o vizinho, diz para todo mundo que o Verdade no Ar está sendo transmitido também pela rede mundial de computadores no Facebook TV Norte Boa Vista e hoje, especialmente hoje, a partir de hoje, também no perfil do Diego Santos no Facebook, tá bom, gente? A partir de hoje, no perfil do Diego Santos lá no Facebook. Olha, moradores desse bairro maravilhoso chamado Santa Cecília, do município do Cantar, reclamam das condições das ruas que foram prejudicadas pelas fortes chuvas. Um vídeo mostra como eles estão improvisando a trafegabilidade por lá. Traz a matéria na tela pra mim. E a rua do Ligon chegou, uma das piores ruas que tinha no Santa Cecília, né? Mas você vai ver agora, ó, aqui a gente colocou um caco de cerâmica, né? Então, bem resistente. A rua ficou boa de andar. A gente vai arrumar ela toda. Não deu para chegar lá no final, lá depois do Ligou Chegou, por conta dessa chuva que deu agora. Mas dando um solzinho a gente já vai arrumar. Mas até lá na Ligou Chegou, vou mostrar para vocês aí como é que tá boa, né? Não ficou bonito porque é caco de cerâmica, mas a gente organizou aí, tá? Não corta pneu, não tem ferro, não tem prego. A gente mandou alguém passar fazendo uma vistoria e tá passando muito bem, tá? Do Santa Cecília e esse bairro maravilhoso. Eu amo Santa Cecília, morei no Santa Cecília. Fica meu sentimento. Professor Cecília, dizer a vocês que é lamentável essa situação. E eu fico triste, porque o Santa Cecília foi um bairro que abraçou o prefeito André Castro. O André Castro mora no Santa Cecília. Morador do Santa Cecília. Se candidatou a prefeito, o Santa Cecília abraçou ele. O Cantar abraçou ele, confiou, acreditou no prefeito André. E o prefeito André, como a gente diz aqui em Roraima, linguajar coloquial aqui do estado de Roraima, barrelou com Santa Cecília. Você barrelou com o município do Cantar. Você é um barrela. Você é um fanfarrão. Tá? Triste essa situação. Fica meus sentimentos, tá bom? Beijo pra todo mundo de Santa Cecília. E olha, vamos falar dos parceiros do Baratão dos Óculos. Baratão dos Óculos, que nesse mês das mães lançou uma super promoção de até 50% de desconto em toda a loja. Pois o Baratão sabe que toda mãe é única, mas não é tudo igual. Se a sua mãe tem um estilo moderno ou alternativa, ou se é uma mãe mais clássica ou básica, o Baratão tem a opção certa para você presentear ela. Para cada estilo, uma opção. E o melhor, com até 50% de desconto em toda a loja. Não é apenas um dia, é o mês inteirinho com um super descontão. Isso mesmo, de até 50% em toda a loja do Baratão. Isso mesmo, Baratão dos Óculos, o barato que você pode confiar. Pode rodar, mulher gato. Mãe é única, mas não é tudo igual. E você pode provar. Tem a mãe moderna, a alternativa. Tem também a mãe clássica, a básica. E para cada estilo de mãe, o Baratão tem a opção certa para você presentear. E o melhor, com até 50% de desconto em toda a loja. Não é apenas um dia, é um mês inteirinho com um super descontão. Isso mesmo, até 50% em toda a loja. Venha em uma das nossas lojas e escolha o melhor presente para o Dia das Mães. Baratão dos Óculos, o barato que você pode confiar. Baratão dos Óculos, o barato que você pode confiar, meu amigo. E olha, o Baratão dos Óculos agora tem uma nova loja, a loja 8, na Avenida Villeroy, no São Vicente, tá bom? Avenida Villeroy, São Vicente. Olha, ao chegar no Baratão dos Óculos, você já sabe. Você vai dizer que assiste o Gordinho da TV aqui no 12.1, no Verdade no Ar, no SBT. Você tem que informar que você assiste aqui comigo e que eu disse que Baratão dos Óculos é o barato. E você pode confiar, tá bom? E olha, produção, deixa eu mandar um abraço aqui lá pro Santa Teresa. Lá no bairro Santa Teresa, mandar um abraço especial pro meu amigo Lima, lá no Salão e Conveniência lá do Lima, ali na esquina do Santa Teresa. Muito obrigado pelo carinho. Tive ontem lá com ele, bebi uma Coca-Cola, conversei, trocamos uma ideia lá. Lima, um abraço, meu irmão. Muito obrigado pela receptividade aí, tá bom? Muito sucesso pra você sempre. A Wagner e a filha da Escola Militar lá, ela que tem uma filha linda, que já trabalha com 17 anos, está lutando e vai agora, tá na Escola Militar. E vai agora receber uma comenda da Escola Militar. Parabéns, Wagner, a você e a filha. Parabéns pela educação que você está dando à sua filha aí. Maravilhosa, viu? Muito obrigado. E também no Santa Teresa. E olha lá no bairro Caimbé, o João.
que é motorista de aplicativo. Encontrei com ele ontem. Encontrei com ele ontem lá no... Como é que é o nome do conjunto? Lá no... Vila Jardim. Eu tava no Vila Jardim, o João passou. Eu falei, ei, gordinho. Grande João, que é lá do Caimbé, motorista de aplicativo. Um abraço para você, um abraço para sua família. Muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência também. E lá no Vila Jardim, mandando um abraço para a Luísa Ramos e para o filho dela, o Luiz Carlos. Tem foto do Luiz Carlos aí na produção? Bota a foto do Luiz Carlos aí, produção. Dá não? Daqui a pouco a produção vai dar uma arrumada, Luiz Carlos. Não troca de canal, Luiz Carlos, que eu prometi colocar a sua foto e eu vou colocar a sua foto, tá bom? O Luiz Carlos, menino maravilhoso lá junto com a mãe, tá bom? Um beijo do gordo pra vocês. Já já a foto do Luiz Carlos. E olha, vamos de matéria. Com a chegada do período chuvoso, muitas doenças como cólera e leptospirose surgem com maior facilidade aqui no estado de Roraima. A leptospirose lidera o ranking de doenças e o nosso repórter Namã Mourão chega junto com as informações agora aqui na tela do Verdade no Ar. Boa tarde, Diego, a você e a todos que nos acompanham aqui no Verdade no Ar. É exatamente isso. Com a chegada do período chuvoso, muitas doenças típicas desse período aparecem, e entre elas a leptospirose. Nos últimos 3 anos, em 2019 foram registrados 2 casos no estado de Roraima, 2 em 2020, 4 no ano passado, 2021, e já em 2022 foram registrados 1 caso dessa doença, leptospirose. Sobre esse assunto eu converso agora com Márcio Gustavo Borges. Ele é técnico do Núcleo de Controle de Zoonoses e vai falar um pouco pra gente. Explique qual é a importância de prevenir a leptospirose, principalmente na chegada do período chuvoso. Então, como você mesmo explicitou anteriormente, né, é uma doença que tem poucos casos. A incidência dela é uma doença de baixa incidência, por uma série de características que a gente tem no nosso estado, em relação a solo, a como funciona o próprio ciclo da doença, né, porque ela é uma doença que necessita de um roedor, né, de um rato, estando no ciclo dela para ela poder estar se disseminando. Então, assim, é importante para as pessoas que vão estar tendo contato com, por exemplo, água de esgoto, água suja de enxurrada, tentar não ter contato com essa água, né? Uma coisa que a gente também percebe é que os casos que a gente tem geralmente são ligados a ocupacional, são ligados ao trabalho. Então a gente pede que hoje, principalmente as pessoas que têm que estar fazendo limpeza ou trabalhando na construção civil, que evite estar tendo contato com entulho, com essa parte onde tenha material de construção que esteja alojado, que possa ter tido contato, que tenha a urina do roedor, né? Que seria a forma mais fácil dela estar se contaminando com essa doença hoje, né? Mesmo com essa prevenção, quais são os possíveis sintomas que a leptospirose possa trazer para o ser humano? Então, nessa prevenção, é importante que a pessoa também utilize o EPI, né? Sempre esteja de bota, de luva. E a sintomatologia é uma sintomatologia bem um pouco inespecífica. Ela geralmente tem mialgia, cefaleia. Uma coisa que é bem, assim, comum na leptospirose é uma dor na panturrilha, né? Uma dor na perna. Mas, assim, o que a gente sempre aconselha a pessoa é procurar um profissional médico, né? Procurar uma unidade de saúde para ser atendida, não se automedicar, nem tentar fazer diagnósticos de algo que possa estar só por ter, às vezes, assistido a reportagem, né? E aí ficar pensando que é lepto, quando é uma doença realmente bem, bem pouco, de pouca incidência no nosso estado. Márcio, muito obrigado pelas suas informações. Então, Diego, mesmo com essa pouca incidência, é importante sempre prevenir, principalmente com a chegada do período chuvoso, para não ser contaminado, principalmente com a leptospirose. Eu volto com você no estúdio. Muito obrigado, meu amigo Namã Mourão, pelas informações. E tá aí, gente, fico alerta para você, principalmente você que reside nessas áreas que lamentavelmente estão alagando, sofrendo com esse período de inverno, com esse período chuvoso. Atenção redobrada com as crianças, né? As crianças são sempre mais difíceis de você controlar esse momento de chuva, querem tomar banho na chuva, querem brincar ali naquela área alagada, querem tomar... Cuidado com isso, a transmissão da leptospirose, quase não sai, né, gente? Tá engatando o negócio aqui. É perigoso, tá? É perigosa e você precisa ter atenção com isso. Você vai sair de casa, coloca uma bota, tenta prevenir o máximo possível, porque já tá ruim a situação, alagada, você tendo muitas vezes seus móveis atingidos, destruídos, tendo um prejuízo financeiro. E aí você, de repente, ainda ficar doente, só piora a situação, tá bom? E olha, está valendo a partir de hoje um novo reajuste de cobrança dos planos de saúde individuais e familiares de até 15%. Esse é o maior
reajuste aprovado pela Agência de Saúde Suplementar desde o ano de 2000. Veja a matéria completa na tela. O aumento é válido para o período entre maio deste ano e abril do ano que vem, em vigência sobre os contratos de 8 milhões de clientes dos planos de saúde. O maior valor já aprovado pela Agência Nacional de Saúde Suplementar havia sido em 2016, com um reajuste de até 13% no valor dos contratos. No ano passado, a agência aprovou uma redução de 8% no valor em decorrência da pandemia de Covid-19. Segundo o comunicado da agência reguladora, o valor previsto para este ano de 2022 vem da variação de 2020 e 2021, motivada pelo contexto pandêmico. Olha, gente, tá aí. Se não bastasse as notícias ruins, né? Aí vem um reajuste pro plano de saúde. Você imagina, o salário, ó. Gasolina no preço que tá, cesta básica no preço que tá. Tudo subindo de preço, agora ainda vai o plano de saúde. Aí a pessoa precisa, né? Principalmente os idosos precisam bastante do plano de saúde. Já tem o seu orçamento bastante comprometido, sacrificado. Ainda vem agora 15% no plano de saúde. Ei, 15% é muita coisa. Muita coisa, né? Situação delicada essa. Muito delicada. Mas o brasileiro vai se reinventar mais uma vez. Precisa, né? Cadê a foto do Luiz? Do Luiz Carlos. É o Luiz Carlos, cadê a foto dele? Ele e a mamãe, tive ontem lá com ele. Parabéns, tá aí, Luiz Carlos. Promessa do gordo é promessa cumprida, viu? O gordo promete, o gordo cumpre. Luiz Carlos lá do Vila Jardim, tive ontem lá com eles, com essa família maravilhosa. Um abraço do gordo, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência de vocês. E agora sim, eu vou pro intervalo comercial. Vapt-vupt, vai, mulher gato.
Voltamos, meu povo, são 12 horas 35 minutos aqui na capital Boa Vista. Para você que está chegando agora, muito obrigado pelo carinho, grato pela sua audiência. Para você que está me acompanhando através da live na Rede Mundial de Computadores, através do Facebook, não deixe de compartilhar essa live. Mande no grupo da família, do vizinho, grita para o mundo que o Verdade no Ar está transmitindo até as 13 horas, trazendo muita informação para você com responsabilidade e credibilidade. O lugar de você estar sempre muito bem informado é aqui, no 12.1 SBT no estado de Roraima, e também através da nossa live, tá? E olha, gente, foi sancionada a lei Henri Borel, que estabelece medidas contra a violência doméstica e contra crianças e adolescentes. Considera-se crime hediondo o assassinato de menores de 14 anos. Você confere agora os detalhes dessa lei na reportagem de David Bruno, aqui na tela do Verdade no Ar. Casos de agressões, violências e mortes de crianças e adolescentes no Brasil chamam a atenção para um problema escondido que ocorre dentro dos lares: os maus tratos. Onde deveriam estar protegidas, elas estão sendo violentadas. Aqui em Roraima não é diferente. Um estudo realizado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública e o Unicef mostra que Roraima registrou em 2020 uma taxa de 36,13 mortes violentas intencionais por 100 mil habitantes, entre crianças e jovens de 10 a 19 anos. Esta é a quarta maior taxa do país, segundo o estudo. O estado perde apenas para o Ceará, com mais de 46 mortes, seguido do Acre, com 38,41, e Pernambuco, com 36,16 mortes. Pensando em medidas protetivas para crianças e adolescentes vítimas de violência, foi sancionada a Lei Henri Borel, que torna crime hediondo o homicídio contra menores de 14 anos. O projeto de lei em referência ao menino Henri, de 4 anos, que foi assassinado em março do ano passado, no Rio de Janeiro. Este advogado explica que um crime é considerado hediondo quando é praticado com crueldade e causa repulsa na sociedade. Você tem, por exemplo, o crime de estupro. Você tem, por exemplo, o crime de latrocínio, que é quando a gente rouba a sua vítima e agora, para segurar a impunidade, ele vai lá e mata ela. E agora, recentemente, nesse rol de crimes, nós tivemos a inclusão do crime de homicídio praticado contra menor de 14 anos. Ao se tornar hediondo, o crime passa a ser inafiançável e insuscetível de anistia, graça e indulto. E qual é a consequência prática disso? A consequência prática disso é que agora fica muito mais difícil a vida desse agente que pratica esse tipo de crime. Ele não vai poder mais agora receber perdões, como graça, indulto, anistia. Ele vai sempre, independentemente da pena aplicada, ele vai sempre começar o seu regime prisional, regime fechado. Ele vai ter mais dificuldade agora para progredir de regime, então ele vai demorar mais tempo para ele sair em liberdade condicional. Então a sua vida vai ser dificultada. Olha, gente, uma lei positiva, né? Bota a gordinha na tela. Como pode as pessoas atentarem contra a vida de crianças, né? Tentar contra a vida do próximo já é um absurdo. As pessoas, nós vivemos em uma sociedade civilizada, somos seres civilizados, humanos. As pessoas precisam entender que as coisas se resolvem conversando, dialogando, entrando em consenso, cedendo um pouco de um lado, um pouco de outro, para que as coisas acabem entrando nos eixos e a gente vive em uma sociedade normal, com paz, amor, com paz e harmonia. Lamentável que seja necessário leis como essa para que a gente possa tentar amenizar aí os casos de violência, né? Mas parabéns aos legisladores, tá bom? Principalmente quando se trata aí de crianças, de menores, tá? Vamos falar de parceiros? Bora falar dos parceiros? Quero falar da Mega Promotora, é isso mesmo. Você que em casa tem um aposentado, você que é aposentado ou aposentada, você que está recebendo do INSS, chegou a vez de quem recebe pelo BPC Loas. É isso mesmo. Nas espécies 87 e 88, agora você pode fazer empréstimos direto no benefício. É, meu amigo, para você que é portador de deficiência com idade acima de 22 anos e recebe o auxílio no 87, a Mega Promotora tem uma equipe que pode atender você em casa, na sua residência. Faça uma consulta pelo telefone 991-74-8064, pois a Mega Promotora tem as melhores condições para atender você de casa, tá bom? Pode rodar, mulher gato! Atenção! Aposentado do INSS,
Você que recebe benefício BPC LOAS, espécie 88 para idosos e espécie 87 para portadores de deficiência com idade superior a 22 anos, agora você pode fazer o seu empréstimo consignado. Temos as melhores condições para ele atender. Venha e faça uma simulação sem compromisso no telefone 991-74-8064 da Mega Promotora. Gente, olha, Mega Promotora Soluções Financeiras. Ela está localizada na Rua Coronel Pinto, número 86, na sala 105. Telefone para contato 991-74-8064. Você já sabe, ao chegar na Mega Promotora, você vai dizer que assiste o SBT, assiste a TV Norte Boa Vista ou Verdade no Ar com o Gordinho da TV e você será sempre muito bem atendido na Mega Promotora, tá bom? Vai lá, o Gordinho indica Mega Promotora para você aposentado, aposentada, para você que recebe benefício, tá ok? E olha, gente, vamos falar de rede social rapidão? Traz para a tela aí nossa rede social, o Luiz Victor Nogueira de Sena Luizinho. Gordinho, manda um abraço pro meu pai Edilson e pro meu amigo Newton e pra minha mãe Jeane. Tá dado um abraço aí pra toda a família do Luizinho. Mais uma vez o Cremozinho, né? Me ameaçando aí, né? Diz que vai me enterrar por partes. Cremozinho, eu falei pra você. Falei pra você, tá bom? Vem aí, vamos lá, tá? Silvana Júnior, mandando uma carinha sorrindo. Silvana Júnior sempre acompanhando aí nosso programa, muito obrigado pelo carinho. Francisco Oliveira, Gordinho é meu amigo, mexeu com ele, mexeu comigo, vem quente pra apanhar de Miratinga. Olha aí o Francisco Oliveira. Hilary Moraes, Diego, quem anda com a proteção de Deus, anda com tudo. Deus te abençoe e te acompanhe sempre, amém, Hilary. E eu todos os dias tenho certeza que ando na proteção do meu Deus, do nosso Deus, do nosso Senhor Jesus Cristo, que ao sair da minha casa todos os dias, eu primeiro digo a ele: pai, vai na frente, teu filho vai atrás. E é assim que eu caminho. Tenho fé em Deus, tá? Luiz Victor Nogueira de Sena Luizinho. Gordinho, lê o meu. Tô lendo, meu amigo. Mariomar Souza. Fala, Gordinho. Você parece um caipirão congelado. Pô, Mariomar, pega leve, né? Dava pra ser só Gordinho, não? Meu Deus do céu. Ana Cecília Araújo Silva. Diego, denuncia que a escola Luiz Ribeiro de Lima nunca voltou com as aulas presenciais. Isso devido a uma reforma. Tiveram 2 anos para fazer essa reforma e estão fazendo logo agora. Ô, Ana, lamentável essa situação, né? 2 anos de pandemia, poderia ter sido feita a reforma, né? Mas olha, antes tarde do que nunca, mas vamos fazer aí, vamos cobrar, tá? A produção já está pegando aqui a notinha direitinho e vamos cobrar aí da Secretaria de Educação, tá bom? Obrigado pela mensagem. Lenilda Pereira da Silva, boa tarde. Diego, hoje você está mais bonito do que nunca. Obrigado, Lenilda. Beijo do gordo para você, tá bom? Muito obrigado. Thales Braga mandando aí forró shot na veia. Tá aí. Vamos subindo, gente? Bora lá? Lilian Maquiné, boa tarde, gordinho. Adoro assistir seu programa. Manda um abraço para os meus filhos Gabriel e João Marcos. O Ismaelzinho Anacleto aí também, mandando um abraço para o Nilson, da Eletrobras, com este que é em Mucajaí, né? Luiz Afonso aí, gordinho, dá um salve para Manuel Linhares. Sou ele, é muito seu fã. Tá certo, aí o Manuel Linhares aí, que é muito meu fã. Muito obrigado, tá bom? E olha, gente, vamos para o intervalo comercial, rapidinho, vapt-vupt. Quando eu voltar, eu já volto para o quinto e último bloco desse Verdade no Ar de hoje, dessa sexta-feira, trazendo no quadro Deu Talento, como toda sexta-feira, hoje, o Douglas Borges, tá? Então, para você que gosta de gospel, Douglas Borges aí é um cantor gospel, tá? Vindo aí direto de Goiânia, aqui para nossa querida Roraima, tá? E nós vamos estar conversando com ele daqui a pouquinho, é vapt-vupt no quadro Deu Talento. No próximo bloco. Vai, mulher gato!
Voltamos, meu povo, para este quinto e último bloco. E olha, são 12 horas e 46 minutos aqui na capital. E esse quinto e último bloco, você já sabe, toda sexta-feira é o bloco Deu Talento. Põe na tela, mulher gato, Deu Talento, esse bloco maravilhoso que eu adoro. Que hoje eu estou recebendo um cantor gospel chamado Douglas Borges. Já está aqui comigo. Venha para cá, Douglas. Seja muito bem-vindo ao Verdade no Ar. Muito bem-vindo a Roraima. Tá bom? Pode ficar à vontade. Ajeita a fiação aí, produção. Vamos lá, e olha, gente, Douglas Borges, cantor gospel. Primeira vez em Roraima, Douglas? Segunda. Segunda vez em Roraima. Segunda Você vez. Vem de Goiânia. Sou de Goiânia. Goiânia. Centro-Oeste, né? Terra do Piqui. Terra do Piqui. E tá gostando de Boa Vista? Gosta de Boa Vista? Eu tive a oportunidade de estar aqui o ano passado, em agosto. Foi um prazer. Muito linda a cidade, o povo muito aconchegante. Estou muito feliz de estar aqui novamente, espero voltar aqui sempre. Cidade é maravilhosa. Cidade maravilhosa. Seja sempre muito bem-vindo à nossa querida Boa Vista, à nossa capital. Você já conhece o interior do estado ou veio só... Só na capital, conheço só na capital, capital. Só na capital. E você tem um show esse final de semana, é isso? Tem sim. Fala na agenda pra gente, sim, conta pra gente. Eu cheguei aqui na quarta-feira e eu também, além de cantor, sou escritor. Eu ajudo pessoas há 15 anos a se libertarem do suicídio, que é um tema muito relevante. E a gente está fazendo um trabalho nas escolas, dando uma palestra da luta contra a depressão, ansiedade e suicídio. Então fiz uma escola quarta, uma quinta, vou fazer uma hoje à tarde. E no final de semana eu vou estar na Igreja da Fé, do pastor Leandro Gentil. Então às 19 horas no sábado e às 19 horas no domingo. Igreja da Fé. Nas minhas redes sociais você vai encontrar lá o endereço. Igreja da Fé, do pastor Leandro Gentil. O endereço da Igreja da Fé, alguém sabe me dizer, produção? Fica onde? Risca a faca aqui, já está... Uma no centro, próximo ao supermercado DB. Ao primeiro DP, próximo ao primeiro DP? Em frente ao primeiro DP tem uma Igreja da Fé. Rua Pedro Rodrigues, 391 no centro. Rua Pedro Rodrigues, número 391, no centro da capital aqui. E ele vai estar lá no sábado e no domingo, a partir das 19 horas. A partir das 19 horas. Então, olha, eu tenho certeza, eu conheço o meu público, eu conheço meus telespectadores e a gente tem aqui um público enorme que é evangélico, que louva o Senhor, que está sempre aí buscando em orações, em louvores, a busca pelo Espírito Santo, pela santificação. Então, meu amigo, procura a Igreja da Fé, sábado e domingo, esse maravilhoso aqui vai estar lá, trazendo para vocês um showzaço de muito louvor, de muita adoração nesses dois dias. E para você que quer fazer contato, a rede social e o telefone já está aqui no rodapé, né? É Douglas Borges Oficial lá no Instagram, @ Douglas Borges Oficial no Instagram. E o contato é 62, o DDD, 98466-3226. 98466-3226. Para você que ainda queira, quem sabe, levar o Douglas aí para sua igreja ou para sua congregação ou a palestra, né? Isso. Que é incrível. Eu não sabia desse projeto que você tem e é importante que as pessoas pensem sobre essa situação, né? Isso é importante. Inclusive, eu trouxe até um livro e um boné, se a produção puder pegar para me sortear aqui. Peraí, um boné e um livro. Olha, traz para mim, risca-faca. Por favor, muito obrigado, querido. Pode vir mais pertinho? Olha, a Douglas Borges, aqui, uma luz para você, vencendo problemas emocionais. Olha, gente, o suicídio é um tema relevante e complexo nos dias atuais. A OMS, a Organização Mundial de Saúde, tem incentivado os países a ajudarem pessoas que passam por esse problema através de campanhas de conscientização. Maravilha esse livro, tá? Maravilha isso aqui. Eu acho importante, um tema maravilhoso. Parabéns, Douglas, parabéns, tá? Meus parabéns de verdade. Muito obrigado. E vamos fazer, sim, aqui o sorteio. Você que está mandando mensagem na live, tá? Todo mundo que mandou mensagem na live já vai estar participando aí do sorteio. Eu vou pedir para o nosso social media, que é nosso amigo Caio Lopes, que está ali já de olhinho. Caio, vamos pegar o nome da rapaziada que está na live, mandando mensagem, com exceção do rapaz que está nos ameaçando. Eu espero que Jesus Cristo toque no coração dele.
E vamos fazer um sorteio no final do programa? Né? Vamos sortear esse livro. E o boné, é o boné da luta contra o suicídio também, que é uma logomarca minha, patenteada. É, que legal, é um F tá de aqui. Feliz aqui, um J de Jesus e formou um rostinho sorrindo e o nome Feliz, porque o suicídio traz tristeza, mas Jesus Cristo traz felicidade. Felicidade. Verdade, é, muito tá forte. Aqui, gente. Olha, que bacana, eu gostei muito, cara. Muito obrigado, de verdade. É a minha loja, quem quiser adquirir o livro, o boné, pode ir no meu Douglas Borges Oficial aí no meu Instagram. Lá no Instagram, isso. É a sua lojinha. Lá, você tem loja virtual, você manda para todo o Brasil. Mando para todo o Brasil e fora do Brasil também. Cara, graças a Deus, eu me formei em jornalismo. E você após é formado em jornalismo? Olha aí, gente. E eu me dedico a escrever para ajudar pessoas com problemas emocionais. Que bacana. Douglas, sem mais delongas, vamos trazer esse louvor maravilhoso? Vamos edificar? Vamos lá, por favor. Eu lancei essa canção pela minha gravadora, Graça Music. Eu quero compartilhar. Porque não é todas as vezes que você vai sorrir. Você vai passar por momentos difíceis. E após perder minha mãe com câncer, eu escrevi essa canção. Quero que você medite nessa letra. Tua ferida ele sará, e a tua fé ele restaura. Ele é um Deus de maravilhas, ele é um Deus que nunca falha. Tua oração ele ouve, e o teu choro ele colhe. Ele é um Deus que te abraça, ele é um Deus que tudo pode, e continua sendo Deus, mesmo sem o meu milagre. E continua sendo Deus quando estou na tempestade. E continua sendo Deus se a doença ele não curar. E continua sendo Deus se o cego não voltar a enxergar. Tua vontade é boa, perfeita e agradável para mim. E tudo vem dele, transforma, estou aqui, é. Tua vontade é boa, perfeita e agradável para mim. E tudo vem dele, e tudo é por ele. Me transforma, estou aqui. E continua sendo Deus, mesmo sem o meu milagre. E continua sendo Deus quando estou. Continua sendo Deus, e se a doença ele não curar. Continua sendo Deus, seu milagre hoje vai chegar. Que lindo, que lindo, que lindo, que maravilhoso. Olha a equipe inteira aqui atrás, gente. Eu queria poder mostrar aqui os bastidores. A equipe inteira aqui. Né? Muito obrigado, Douglas, trazer esse hino, esse momento que eu acho que o louvor... Eu sempre disse o seguinte, eu venho de uma família evangélica, tá? E a gente aprende cedo que é no momento de louvor que as pessoas param e começam a pensar, a refletir. Né? Sobre os dias, sobre suas ações, sobre suas atitudes, sobre os seus problemas. E aí é o momento que você consegue ter uma comunhão, um encontro com Deus. Muitas vezes se emociona, né? E é lindo esse momento. E olha, esse quadro Deu Talento aqui, eu já recebi alguns cantores gospels, poucos, lamentavelmente poucos, mas já recebi alguns. E é sempre muito prazeroso, muito maravilhoso. Então, mais uma vez, eu quero repetir a vocês, o Douglas vai estar na Igreja da Fé, que fica no centro aqui da nossa capital, em frente ao 1º Distrito Policial, no sábado e no domingo. Os contatos do Douglas estão aqui no rodapé, tá? Vocês podem estar entrando, de repente, quem sabe ainda levar. Até que dia você fica em Roraima? Até segunda. Até segunda. Então, de repente, olha, tem palestra para segunda? Não, tem só para hoje...
E final de semana na igreja. Final de semana na igreja. E segunda você viaja no voo? Não, já viajo de madrugada. Já... Ah, é de domingo para segunda. Segunda eu vou, entendi. Isso. Olha, gente, o Douglas ainda tem esse trabalho social incrível, que são as palestras, né, que ajudam pessoas aí que pensam no suicídio e com fé em Deus não vão cometer esse suicídio. O Douglas sempre traz essas palestras, isso é importantíssimo. Então, de repente, você ainda pode entrar em contato com o Douglas, tá bom? E olha, sem mais delongas, tá? Sem mais delongas, eu vou pedir mais um louvor do Douglas, porque esses louvores são verdadeiramente maravilhosos, tocam os nossos corações e eu acho que esse tocar divino é incrível. Douglas, por favor, traz aquele louvor aí para balançar o coração aqui de todos os nossos telespectadores. Meu mais novo lançamento acaba de bater 405 mil visualizações no YouTube. Em 2 meses, você pode acessar lá Douglas Borges, Nada Poderá Me Separar, um feat com a participação do cantor Marcos Salles. Não há outro amor igual ao seu. Não há o que Douglas, que maravilha! Que maravilha, que maravilha, que maravilha! Olha, gente, o tempo não permite mais eu estender. Eu adoraria passar aqui mais 10 minutos com o Douglas, ou até muito mais. Nós temos um sorteio do livro, nós temos um sorteio do boné, que nós iremos fazer após o programa na nossa live, então você pode acompanhar a live, tá? Nós vamos fazer o sorteio e vamos entrar em contato aí com o telespectador. Eu vou me despedir de vocês, como todo final de semana, pedindo que o nosso Senhor Jesus Cristo chegue à casa de cada um de vocês com uma mala recheada de muita paz, saúde e amor para todos vocês. Responsabilidade no final de semana. Se dirigir, não beba. Se beber, não dirija. Fiquem todos com Deus e até segunda-feira. E eu vou deixar vocês com mais um pouquinho de Douglas. Tchau, tchau. Nada poderá me separar.